Pela Rádio Rio de Janeiro, iniciamos Nos Caminhos de Jesus, a visão espírita sobre a vida e ensinos do guia e modelo da humanidade. Produção e apresentação, Paulo Guedes. Olá, ouvintes, eu sou Paulo Guedes, estamos dando início a mais um programa Nos Caminhos de Jesus. Hoje estaremos falando sobre a passagem do Evangelho de Mateus, capítulo 12, versículos de 1 a 5. Estamos entrando no capítulo 12, mais um capítulo do Evangelho de Jesus que será estudado. Semana passada fechamos o capítulo 11, falamos sobre os últimos versículos do capítulo. Hoje estaremos dando início a mais um capítulo. E nesse capítulo temos o seguinte relato. Naquele tempo passou Jesus pelas searas em um sábado, e os seus discípulos, tendo fome, começaram a colher espigas e a comer. E os fariseus, vendo isto, disseram-lhe: Eis que os teus discípulos fazem o que não é lícito fazer num sábado. Ele, porém, lhes disse: Não tendes lido o que fez Davi quando teve fome, ele e os que com ele estavam? Como entrou na casa de Deus e comeu os pães da proposição, que não lhe era lícito comer, nem os que estavam, nem os com ele estavam, mas só os sacerdotes? Ou não tendes lido na lei que aos sábados os sacerdotes no templo violam o sábado e ficam sem culpa? Jesus, questionado, porque no judaísmo o sábado era rigorosamente sagrado. O indivíduo não podia fazer nada no sábado. E aí, andando pelas searas, como diz aqui o texto, os discípulos de Jesus tiveram fome natural do ser humano. E aí começaram a colher espigas e a comer. Os fariseus, que se achavam os detentores da moral, dos bons costumes, questionam Jesus por seus discípulos estarem fazendo isso. E aí o Cristo usa o Velho Testamento para justificar as atitudes dos seus discípulos. Fala sobre Davi, fala sobre as leis religiosas, dos sacerdotes que durante o sábado faziam coisas dentro do templo. Então, temos aqui Jesus sendo interpelado e, ao mesmo tempo, dando uma resposta. O sábado, que é importante a gente ver essa palavra-chave aqui do nosso, desse estudo de hoje, desses cinco versículos. O termo vem de uma palavra hebraica que significa descansar, cessar. É o sétimo dia da semana judaica, do pôr do sol de sexta-feira até o pôr do sol de sábado. O dia judaico não é igual ao nosso. O dia começava no anterior, no pôr do sol, e terminava no pôr do sol do seguinte. Então, o sábado começava na sexta, no final do dia, e terminava no sábado, no final do dia. Então, era assim que era visto o sábado. Outros dias festivos do ano, bem como o sétimo ano e o quinquagésimo ano, também eram chamados de sábado. Lembra da questão que eu falo sempre da língua pobre? Era isso. Então, tanto o sétimo ano e o quinquagésimo ano também eram chamados de sábado. E outros dias festivos também. No dia de sábado, somente o serviço sacerdotal no santuário deveria ser realizado. Por isso que Jesus fala: olha, por que é proibido se os próprios sacerdotes trabalham no sábado? Nos anos sabáticos, não se deveria cultivar as terras e nem se podia pressionar um irmão israelita a pagar uma dívida. O sábado era para eles religioso. E aí existia os anos sabáticos, de 7 em 7 anos, tínhamos um ano sabático. E nesses anos não se cultivava terra, tu imagina. Come-se o quê? Não se podia pressionar o israelita a pagar dívida. Na lei mosaica, as restrições para o sábado eram justas, mas líderes religiosos foram aos poucos acrescentando mais restrições. Assim, nos dias de Jesus, elas sobrecarregavam o povo, conforme está em Êxodo, capítulo 20, versículo 8, Levítico, capítulo 25, versículo 4, Lucas, capítulo 13, versículo 14 a 16, e Colossenses, capítulo 2, versículo 16. Os anos sabáticos tinham um objetivo.
o indivíduo plantava, e aí no sétimo ano ele dava descanso à terra para que ela se renovasse. Ou em vez de fazer rodízio da terra que mais tarde foi implantado, eles simplesmente paravam de plantar, mas tinham um objetivo. O sábado era descanso, por quê? Porque senão os escravos, os trabalhadores, trabalhavam de domingo a domingo. E aí estabeleceu-se um dia de descanso. Mas isso acabou sendo extrapolado pela religião. E aí ficou uma coisa tão severa que se, por exemplo, um animal caísse num poço, ele ficava até o dia seguinte, com grande probabilidade de morrer, porque não se podia tirá-lo, porque era trabalho. Eram coisas desse tipo. Era dia reservado por Deus para descanso dos trabalhos rotineiros. O sábado foi dado por Deus como sinal entre ele e os filhos de Israel, conforme a gente vê em Êxodo, no capítulo 31, versículo 16 e 17. A expressão hebraica Yom Hash Sabbat, dia de sábado, deriva do verbo Savat, que significa repousar, cessar, conforme a gente vê em Gênesis, no capítulo 2, versículo 2, e no capítulo 8, versículo 22. Em grego, remeratou, sabatou, significa dia de sábado. A gente sabe que os textos estão todos em grego, e a gente fala aqui da língua hebraica para facilitar, para a gente entender o que Jesus queria falar. A história da guarda de um sábado semanal de 24 horas começa com a nação de Israel no ermo, no segundo mês depois do êxodo do Egito, em 1513 a.C., conforme a gente vê em Êxodo, capítulo 16, versículo 1. Deus dissera a Moisés, conforme o entendimento deles, que a provisão milagrosa do maná seria duplicada no sexto dia. Quando isso ocorreu, os maiorais da assembleia relataram o assunto a Moisés e depois se anunciou o arranjo do sábado semanal, conforme está em Êxodo capítulo 16, versículo 22 e 23. Que Israel tinha essa obrigação daquele tempo em diante é mostrado em Êxodo capítulo 16, versículo 28 e 29. O sábado semanal tornou-se parte integrante de um sistema de sábados quando o Pacto da Lei, pouco depois, foi formalmente inaugurado no Monte Sinai. Conforme a gente vê em Êxodo, capítulo 19, versículo 1, capítulo 20, versículo 8 a 10 e capítulo 24, versículo 5 a 8. Este sistema sabático se compunha de muito tipo de sábado. O sétimo dia, o sétimo ano, o quinquagésimo ano, que era o ano do jubileu, né? O 14º de Nissan, que era a Páscoa, o dia, o 15º de Nissan, o 21º de Nissan, o 6º de Sivan, que era Pentecoste, o 1º de Etanim, o 10º de Etanim, que era dia da expiação, o 15º de Etanim e o 22º de Etanim. Tudo era considerado dias de sábado. Ele tinha muito mais dias, tipos, do que o sábado que nós entendemos hoje, que é o dia semanal, todo, depois de toda a sexta, antes do domingo tem o sábado. Era muito mais complexo naquela época do que nós temos hoje. Davi, na tradução aí do Evangelho, este nome ocorre 1079 vezes nas escrituras hebraicas, inclusive 75 vezes no cabeçalho de 73 salmos e 59 vezes nas escrituras grega cristã. Dentre todos os personagens das escrituras hebraicas, apenas Moisés e Abraão são mencionados com mais frequência por escritores cristãos na Bíblia. Então, Jesus fala de Davi. E Davi era muito conhecido, é muito citado, como eu falo aqui. Só Moisés e Abraão é mais citado que ele. Nos 1138 lugares em que ocorre o nome Davi, a referência é apenas a uma só pessoa, o segundo rei de Israel, ou aquele de quem Davi às vezes era o quadro típico, Jesus Cristo, filho de Davi, conforme a gente vê em Mateus capítulo 1, versículo 1. Então, Davi era o único personagem que é citado, não é vários personagens com o nome de Davi. 1138 vezes, em 1.108 lugares ele é citado. Então a gente vê como tem personagem da, como tem o nome de Davi citado. E Jesus usa esse nome para falar.
Este pastor, músico, poeta, soldado, estadista, profeta e rei destaca nas escrituras hebraicas com muita proeminência. Tratava-se de um lutador intrépido no campo de batalha que demonstrou perseverança sob adversidades, um líder e comandante dotado de forte e inquebrantável coragem, não obstante, suficientemente humilde para reconhecer seus erros e arrepender-se de seus graves pecados, homem capaz de demonstrar terna compaixão e misericórdia, amante da verdade e da justiça, acima de tudo, alguém com fé e confiança implícitas em seu Deus. Esse era o Davi que o Velho Testamento conhecia. Esse era aquele homem que era muito bem visto e que é tantas vezes citado no Velho Testamento e também a gente encontra no Novo Testamento ele citado. Então, era realmente um indivíduo muito conhecido e Jesus lembra dele para questionar os fariseus. Os fariseus tinham acabado de perguntar por que que os discípulos de Jesus não cumpriam a lei do sábado. E aí Jesus invoca a memória de Davi para dizer que ele também não. E aí? Se uma pessoa tão venerada não, por que que deveria? E aí temos mais uma palavra-chave. Casa de Deus ou templo, né? Que é a habitação divina. Porque Jesus fala lá, olha só, lá no início. Que Davi entrou na casa de Deus. Então, vamos à casa de Deus. Habitação divina, lugar sagrado ou santuário, seja material, seja espiritual, empregado para adoração. Isso é a visão lá do judaísmo, gente. Palavra hebraica rekahal, traduzida por templo, significa também palácio. Os termos grego hieron e naos são ambos traduzidos por templo e podem referir-se ao interior conjunto do templo ou ao seu edifício central. Naós, que significa santuário ou habitação, morada, né, divina, às vezes se refere especificamente aos sagrados recintos interiores do templo. Então, é isso que casa de Deus significa. Vamos fazer um pequeno intervalo e já retornamos com o programa Nos Caminhos de Jesus. Até já. Estamos apresentando Nos Caminhos de Jesus, a vida e ensinos do guia e modelo da humanidade. Apresentação, Paulo Guedes. Estamos de volta. Hoje estamos falando sobre a passagem do Evangelho de Mateus, contida no capítulo 12, versículo de 1 a 5, que diz o seguinte: naquele tempo passou Jesus pelas searas em um sábado, e os seus discípulos, tendo fome, começaram a colher espigas e a comer. E os fariseus, vendo isso, disseram-lhe: eis que os teus discípulos fazem o que não é lícito fazer num sábado. Jesus, porém, lhes disse: não tendes lido o que fez Davi quando teve fome, ele e os que com ele estavam? Como entrou na casa de Deus e comeu os pães da proposição, que não lhe era lícito comer nem aos que com ele estavam, mas só os sacerdotes? Ou não tendes lido na lei que aos sábados os sacerdotes no templo violam o sábado e ficam sem culpa? Então, Jesus questiona eles. Nós já falamos aqui sobre a questão do sábado, sobre a questão de Davi, e agora falamos também sobre a casa de Deus ou templo, e vamos falar sobre pães da proposição, para que todos entendam que Jesus falou algumas coisas aqui, que é importante saber o que é. São 12 pães redondos que eram colocados sobre uma mesa existente no compartimento santo do tabernáculo, ou do templo, em que eram substituídos por outros. Frescos todos os sábados. É substituído por outros frescos. Todos os sábados se substituía a eles. Conforme a gente vê em Êxodo, capítulo 35, versículo 13, capítulo 39, versículo 36, 1 Reis, capítulo 7, versículo 48, 2 Crônicas, capítulo 13, versículo 11, a gente encontra essas passagens falando sobre esses pães da proposição. A designação literal hebraica para o pão da proposição é pão da face. A palavra para face, às vezes, indica presença, conforme 2 Reis, capítulo 13, versículo 23. E assim os pães da proposição ficavam em frente à face de Deus.
como uma oferta diante dele constantemente, conforme está em Êxodo capítulo 25, versículo 30. O pão da proposição também é mencionado como pão de pilha, conforme segundo Crônicos capítulo 2, versículo 4. Pães da apresentação, Marcos capítulo 2, versículo 26, e simplesmente os pães, conforme está em Hebreus capítulo 9, versículo 12. Então, temos aí pães da proposição. Temos mais uma palavra-chave. Esses versículos, como são cinco versículos, a gente tem bastante palavra-chave aqui. Lei. A palavra lei nas escrituras hebraicas é principalmente uma tradução da palavra hebraica Torá. Lembra da Torá? Que o nome do Velho Testamento é Torá, é a lei. Aparentada com o verbo iará, que significa dirigir, ensinar, instruir. Em alguns casos, é traduzida do termo aramaico dat. Outras palavras traduzidas por lei, na versão Almeida, que é a versão que a gente usa aqui, é mishpat, decisão judicial, julgamento, e mishahá, mandamento. Nas escrituras gregas, a palavra nomos, do verbo nemo, repartir, distribuir, é traduzida por lei. Deus é apresentado como a fonte da lei, o supremo legislador, em Isaías capítulo 33, versículo 22. O soberano que delega autoridade, Salmo 7:3, 28. Jeremias capítulo 50, 20, versículo 25. Lucas capítulo 2, versículo 29. Atos dos Apóstolos capítulo 4, versículo 24. Então a gente vai encontrando essas passagens aí espalhadas pelo Evangelho. Sendo que nenhuma autoridade pode ser exercida sem a permissão ou autorização de Deus. Dele, conforme Romanos, capítulo 3, versículo 1, em Atos dos Apóstolos, capítulo 17, versículo 24 e 31. Seu trono se firma sobre a justiça e o juízo. Salmo, capítulo 20, 97, versículo 1 e 2. A vontade expressa de Deus torna-se lei para suas criaturas. Isso é o que nós vamos compreendendo aí do que Jesus fala quando ele está se referindo à lei, quando ele está se referindo à casa de Deus, quando ele está se referindo aos termos que ele usa nesse versículo. Em Marcos e Lucas, esse incidente que ocorreu é relatado após o discurso sobre o jejum, que se acha em Mateus no capítulo 9, versículo 14. As descrições parecem situar essa ocorrência depois da Páscoa, talvez no primeiro sábado depois da Páscoa, e antes do Pentecoste. Marcos e Lucas colocam a narrativa em conexão com a chamada de Mateus, mas Mateus situa muito mais tarde. É impossível, portanto, dizer com certeza quando isso aconteceu, e no que tange à segunda viagem de Jesus e seus apóstolos pela Galileia. Claro, eu sempre opto pelas informações de Mateus. Eu sempre explico isso. Entre Marcos e Lucas, que não viveram com Jesus e não presenciaram os fatos, a probabilidade de Mateus estar falando com mais acerto é muito maior. Porque ele vivenciou tudo isso. Ele era um apóstolo e estava presente em na grande maioria desses fatos ocorridos. Então, eu sempre gosto de optar pela posição de Mateus, porque Mateus, ele estava presente, né? E aí, vamos lá. Fala que os discípulos pegaram as espigas e a comeram. Para comer tem que se debulhar. E alguns dizem que é o milho. Reunindo os detalhes expostos pelos três evangelistas, nota-se que pelo fato de os discípulos começarem a colher espigas e comer, conforme está lá em Mateus capítulo 2, versículo 1, evidentemente fizeram um atalho, atravessando as searas, provavelmente plantações de trigo ou cevada. Isso que é importante. A tradução milho é equivocada. E que eles debulharam as espigas com as mãos. As leis da época dizem respeito ao direito sobre as propriedades permitiam essa ação, conforme está em Deuteronômio, capítulo 23, versículo 25. Mas, segundo a interpretação dos fariseus, essa atitude não era permitida em um dia de sábado. Uma interpretação particular deles. Colher espigas era reputado um tipo de ceifa, e uma ação de debulhar com as mãos era reputado um trabalho manual. Aí, como era uma ceifa e um trabalho, não poderiam fazer. Alguns achavam que essa ação era permitida no sábado, segundo se lê em Deuteronômio, capítulo 23, versículo 25. Mas o Talmud proibia isso em um dia de sábado, que é as tradições judaicas.
Alguns pensam que em Levítico, capítulo 33, versículo 14, proibia qualquer tipo de ceifa ou debulha, mesmo depois da apresentação das primícias em sacrifício a Deus, na cerimônia do templo. Mas essa interpretação é muito duvidosa. Isso é uma interpretação que eles faziam e que a gente, e o próprio Cristo questiona, né? Quanto a isso, a lei continuava vigente nos dias de Jesus, mas havia sofrido certas influências humanas, isso é importante, o que Jesus preferiu ignorar. Porque as leis, se a gente olhar no Velho Testamento, as interpretações e as influências que está lá no Talmud, incluído, mudam bastante o sentido. Os líderes religiosos atentavam para certas restrições ao sábado, tais como um prejuízo casual. Mas uma necessidade tão simples e crônica como a de alimentação não deveria ser classificada dentro dessas proibições. Imagina, o indivíduo está proibido de pegar alguma coisa para comer. O ato de colher cereais era proibido porque envolvia um tipo de colheita, atividade proibida em um dia de sábado. Gente, era proibido a colheita para que o escravo pudesse descansar. Mas o próprio indivíduo colher para que ele mesmo comesse, ele não estava trabalhando de forma abusiva, ele estava trabalhando para o seu próprio sustentação, para a sua própria alimentação. Você vê o radicalismo das visões. E Jesus questiona isso. Imagina só. Então a mulher não poderia fazer o alimento no dia de sábado, porque o sábado, fazer o alimento era um trabalho. O radicalismo começava a chegar a tal ponto que começava a trazer prejuízo para a vida das pessoas. E aí as pessoas começavam a burlar. Escondido, burlavam. Porque era uma coisa inaceitável você não poder buscar um alimento no campo para poder se alimentar, para poder comer. Você não podia ordenhar uma cabra, ordenhar uma vaca, seja lá. Você não podia fazer isso. Você não podia socorrer um animal. E aí, você passa do ponto. Eu não acredito que qualquer lei de Deus estabeleça coisas desse tipo. Não há como. Algumas traduções adicionam espigas aí, botam de milho. Mas o milho, tal como o conhecemos na América do Norte e na América do Sul, não é o que está em vista aqui, porque esse tipo de cereal era desconhecido no Oriente. No Oriente, naquela época, não existia milho, gente. Era outros cereais, o milho não. No entanto, de acordo com a época do ano indicada, parece que se tratava de cevada. Porque analisando a época, esse fato ocorreu. Você chega à conclusão que era o período de plantio e colheita da cevada. Então, é o que alguns bons intérpretes e algumas traduções de alta qualidade dizem que significa trigo. É, porque como não se diz o que que é, só diz que colheu e comeu, então ninguém sabe. Espigas, ninguém sabe o que que era, na verdade. No grego, porém, a palavra pode por si mesmo indicar qualquer tipo de cereal e não somente o trigo. Pode ser qualquer coisa. Não tem uma algo assim que a gente bate o martelo. Não, era isso. Se tivesse escrito espiga de alguma coisa, muito bem, mas não estava. Então, e não tem importância, na verdade. Qual a importância se foi trigo, cevada ou qualquer outro cereal? O fato é o que ocorreu, o incidente que ocorreu porque eles estavam colhendo e os fariseus dizem que não podia. É só isso que é importante. E não qual é a qualidade do cereal. Isso aí é briga por coisas que não dizem nada, que não tem nenhuma significação. Vamos lá. Os fariseus, porém, vendo isso, né, que está lá, Marcos diz, os escribas que haviam descido de Jerusalém, conforme está em Marcos, capítulo 3, versículo 22. Ele não fala de fariseus, ele fala dos escribas. E talvez os homens que acusaram os discípulos fossem mesmo os mesmos indivíduos. Por esses versículos aprendemos que, durante a segunda viagem pela Galiléia, algumas autoridades judaicas sediadas em Jerusalém enviaram espiões à Galiléia para observar as ações de Jesus. Eles estavam monitorando Jesus, eles queriam saber o que Jesus fazia. Sem dúvida, sua fama se espalhara até Jerusalém e Jesus passou a ser um problema para as autoridades, tanto religiosas quanto políticas. À vista dos líderes judeus, Jesus era uma ameaça à estrutura religiosa, bem como uma ameaça à estrutura política à vista dos romanos. Então, Jesus já não era bem visto naquela época.
a religião, porque ele estava mudando conceitos, e em questão política, porque como Jesus está se tornando um líder, o romano ficava logo atento, preocupado de se tornar um líder que viesse a fazer uma revolução. Claro que a gente sabe que isso não era nenhum objetivo do Cristo. Ficamos por aqui, semana que vem estaremos reunidos mais uma vez com o programa Nos Caminhos de Jesus. Até lá, se Deus quiser. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Nos Caminhos de Jesus, a visão espírita sobre o guia e modelo da humanidade. Produção e apresentação, Paulo Guedes.